Olá, meu amigo, olá, minha amiga. Se você ainda não é inscrito ou inscrita no meu canal, se inscreva no canal, ative o sininho e receba as notificações. Meu canal no YouTube é Paulo Vitor Carneiro. Bom, o tema de hoje é um tema bem interessante. Vamos falar sobre medo. Qual a sua reação diante do medo? A primeira vez que a palavra medo aparece na Bíblia Sagrada, pelo menos considerando a maioria das versões, está em Gênesis capítulo 3, versículo 10, no contexto da queda do homem. Anteriormente era prazer de Adão e Eva estarem cada vez mais próximos de Deus, mas com a entrada do pecado veio medo, com medo eles se esconderam de Deus e um passou a acusar o outro. Adão e Eva, primeiramente, acusaram a Deus, depois Adão acusa Eva e depois Eva acusa a serpente. Indo agora para o Novo Testamento em 1 João capítulo 4, versículo 18, temos o seguinte texto: No amor não existe medo. Antes, o perfeito amor lança fora o medo. Ora, o medo produz tormento. Logo, aquele que teme não é aperfeiçoado no amor. Cabe aqui um grande destaque: a expressão perfeito amor, do grego teleia agape, ou seja, Deus é o perfeito amor. Qual tem sido a sua reação diante do medo? Você tem lutado sozinho ou permitido que Deus transforme a sua vida? Que você possa permitir hoje que o perfeito amor molde e trabalhe no seu coração, para que todos os seus medos possam ser por ele lançados fora.